penso que à medida que o tempo vá decorrendo, ele vai ganhando essa confiança. Francisco Ramos a tentar a meia distância. Bola bate em João Sousa, ganha lançamento a equipa B do Futebol Clube do Porto. Macedo, atenção a Ruben Macedo, e mais um corte, desta vez de João Sousa, bem colocado ao primeiro posto, a impedir que a bola chegasse até um jogador do Futebol Clube do Porto. Novo canto, novamente para o pé esquerdo de Rui Moreira. Providencial este corte de João Sousa numa jogada... Varela. Cartão amarelo para João Sousa, que se desinteressou completamente pela bola, sentiu que tinha que travar Fede Varela como podia, porque se Fede passava por ele era uma jogada muito perigosa, e por isso a colocar a perna para travar Fede Varela. Cartão amarelo para o número 33 do Vizela. Nada a apontar neste lance. Sim, uma jogada perigosa, que era para o Futebol do Porto, foi bem...